Marcos, vem cá, Marcos. Olha, vamos voltar para o nosso alvo. Deixa eu pôr 11h20. Vamos voltar para o nosso alvo de leitura. Salmo 51, 10h20, querida. Salmo 51. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade e segundo a multidão das tuas misericórdias. Apaga as minhas transgressões, lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, pois eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Pequei contra ti somente, e fiz o que é mal perante os teus olhos, de maneira que serás tido por justo no teu falar e puro no teu julgar. Eu nasci na iniquidade e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que te comprases na verdade, no íntimo e no recôndito, fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com isopo e ficarei limpo. Lava-me e ficarei mais alvo que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que exultem os ossos que esmagaste. Esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito inabalável. Não me repulses da tua presença, nem me retires o teu Santo Espírito. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com o espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca manifestará os teus louvores. Pois não te comprases em sacrifícios, do contrário eu te daria, e não te agradas de holocaustos. Sacrifícios agradáveis a Deus são o espírito quebrantado, o coração compungido e contrito, não desprezarás, ó Deus. Faze bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém, então te agradarás dos sacrifícios da justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, e sobre o teu altar se oferecerão novilhos. Salmo 52, a condenação do ímpio. Por que te glorias na maldade, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus dura para sempre. A tua língua urde planos de destruição, é qual navalha afiada, ó praticadora de enganos. Amas o mal antes que o bem, preferes mentir que falar retamente, amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. Também Deus te destruirá para sempre, há de arrebatar-te, arrancar-te da tua tenda e te extirpará da terra dos viventes. Os justos hão de ver tudo isso, temerão e se rirão dele, dizendo: Eis o homem que não fazia de Deus a sua fortaleza, antes confiava na abundância dos seus próprios bens e na sua perversidade se fortalecia. Quanto a mim, porém, sou como a oliveira verdejante na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para todo sempre. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim o fizeste na presença dos teus fiéis. Esperarei no teu nome, porque é bom. Salmo 53. A corrupção do pecador e sua redenção. Diz o insensato no seu coração: não há Deus. Corrompem-se e praticam iniquidade. Já não há quem faça o bem. Do céu olha Deus para os filhos dos homens, para ver se há quem entenda, se há quem busque a Deus. Todos se extraviaram e juntamente se corromperam. Não há quem faça o bem, não há nem sequer um. Acaso não entendem os obreiros da iniquidade? Esses que devoram o meu povo como quem come pão? Eles não invocam a Deus. Tomam-se de grande pavor, onde não há a quem temer. Porque Deus dispersa os ossos daqueles que te sitia, tu os envergonhas, porque Deus os rejeita. Quem me dera que de Sião viesse já o livramento de Israel, quando Deus restaurar a sorte do seu povo, e exultará Jacó, e Israel se alegrará. Salmos 54, apelo para o socorro divino. Ó Deus, salva-me pelo teu nome, faz-me justiça pelo teu poder. Escuta, ó Deus, a minha oração.
Dá ouvido às palavras da minha boca, pois contra mim se levantam insolentes e os violentos procuram tirar minha vida. Não tem Deus diante de si. Eis que Deus é o meu ajudador. O Senhor é quem sustenta a minha vida. Ele retribuirá o mal aos meus opressores. Por tua fidelidade dá cabo deles. Oferecer-te-ei voluntariamente sacrifícios. Louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom, pois me livrou de todas as tribulações e os meus olhos se encheram com a ruína dos meus inimigos. Salmo 55. Que os traidores sejam destruídos. Dá ouvidos, ó Deus, à minha oração, não te escondas da minha súplica. Atende-me, responde-me, sinto-me perplexo em minha queixa e ando perturbado, por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois sobre mim lançam calamidade e furiosamente me hostilizam. Estremece-me no peito o coração, terrores de morte me salteiam. Temor e tremor me sobrevêm, e o horror se apodera de mim. Então disse eu, quem me dera asas como de pomba, voaria e acharia pouso. Eis que fugiria para longe e ficaria no deserto. Dar-me-ia pressa em abrigar-me do vendaval e da procela. Destrói, Senhor, e confunde os conselhos, porque vejo violência e contenda na cidade. Dia e noite giram nas suas muralhas e muros adentro. Campeia a perversidade e a malícia, a destruição no meio dela. Das suas praças não se apartam a opressão e o engano. Como efeito, não é o inimigo que me afronta. Se o fosse, eu suportaria. Nem é o que me odeia que se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. Mas és tu, homem meu igual, meu companheiro e meu íntimo amigo. Juntos andávamos, juntos nos entretínhamos e íamos com a multidão à casa de Deus. A morte os assalte e vivos desçam a cova, porque a maldade nas suas moradas e no seu íntimo. Eu, porém, invocarei a Deus e o Senhor me salvará. À tarde, pela manhã e ao meio-dia, farei as minhas queixas e lamentarei, e ele ouvirá a minha voz. Livra minha alma em paz dos que me perseguem, pois são muitos contra mim. Deus ouvirá e lhes responderá, ele que preside desde a eternidade, porque não há neles mudança nenhuma, e não temem a Deus. Tal homem estendeu as mãos contra o que tinha paz, e com ele corrompeu a sua aliança. A sua boca era mais macia que a manteiga, porém no coração havia guerras. As suas palavras eram mais brandas que o azeite, contudo eram espadas desembainhadas. Confia os teus cuidados ao Senhor, e ele te susterá. Jamais permitirá que o justo seja abalado. Tu, porém, ó Deus, os precipitarás à cova profunda. Homens sanguinários e fraudulentos não chegarão à metade dos seus dias. Eu, todavia, confiarei em ti. Salmo 56. Conforto na perseguição. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura ferir-me e me oprime pelejando todo dia. Os que me espreitam continuamente querem ferir-me, são muitos os que atrevidamente me combatem. Em mim vindo o temor, hei de confiar em ti, em Deus cuja palavra eu exalto. Neste Deus ponho a minha confiança e nada temerei. Que me poderá fazer o mortal? Todo dia torcem as minhas palavras, os seus pensamentos são todos contra mim para o mal. Ajuntam-se, escondem-se, espionam os meus passos, como aguardando a hora de me darem cabo da vida. Dá-lhes a retribuição segundo a sua iniquidade, derriba os povos, ó Deus, na tua ira. Contaste os meus passos quando sofri perseguições, recolhestes as minhas lágrimas no teu odre. Não estão elas escritas no teu livro? No dia em que eu te invocar, baterão em retirada os meus inimigos. Bem sei isto, que Deus é por mim. Em Deus cuja palavra eu louvo, no Senhor cuja palavra eu louvo. Neste Deus ponho a minha confiança, e nada temerei. Que me pode fazer o homem? Os votos que eu fiz, eu os manterei, ó Deus. Render-te-ei ações de graça, pois da morte me livraste a alma. Sim, livraste da queda os meus pés, para que eu ande na presença de Deus, na luz da vida. Salmo 57, louvor e benignidade divina. Louvor pela benignidade divina. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia. À sombra das tuas asas me abrigo, até que me passem as calamidades.
Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Ele dos céus me envia o seu auxílio e me livra. Cobre de vergonha os que me ferem. Envia a sua misericórdia e a sua fidelidade. Acha-se a minha alma entre leões, ávidos de devorar os filhos dos homens. Lanças e flechas são os seus dentes, espada afiada a sua língua. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Armaram redes aos meus passos, a minha alma está abatida. Abriram cova diante de mim, mas eles mesmos caíram nela. Firme está o meu coração, ó Deus, o meu coração está firme. Cantarei e entoarei louvores. Desperta, ó minha alma, desperta, lira e harpa. Quero acordar a alva. Render-te-ei graça entre os povos, cantar-te-ei louvores entre as nações, pois a tua misericórdia se eleva até os céus e a tua fidelidade até as nuvens. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. Salmo 58, a sorte dos ímpios. Falais verdadeiramente justiça. Falais verdadeiramente justiças, ó juízes. Julgais com retidão os filhos dos homens. Longe disso, antes no íntimo engendrais iniquidade e distribuís na terra a violência das vossas mãos. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. Têm peçonhas semelhante à peçonha da serpente. São como a víbora surda que tapa os ouvidos, para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, as queixas dos leõezinhos. Desapareçam como águas que se escoam. Ao dissiparem flechas, fiquem elas embotadas. Seja como lesma que passa diluindo-se, como o aborto da mulher, não vejam nunca o sol. Como espinheiro, antes que vossas panelas sintam deles o calor. Tanto os verdes como os que estão em brasa serão arrebatados como por um redemoinho. Alegrar-se-ão, visto que quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. Então se dirá, na verdade, a recompensa para o justo, há um Deus como efeito que julga na terra. Salmos, capítulo 59, súplica em prol da libertação. Vou longo aqui. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima dos alcances dos meus adversários, livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários, pois que armam cilada a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu, sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel. Desperta, pois, vem de encontro a todas as nações. Não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. Ao anoitecer, uivam como cães à volta da cidade. Alardeiam de boca em seus lábios a espada, pois dizem, quem há que nos escute? Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é o meu alto refúgio. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade. Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mate, para que o meu povo não se esqueça. Dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso, pelo pecado da sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba, sejam enredados pela abominação e mentira que proferem. Consome-os com indignação, consome-os de sorte que jamais existam, e se saiba que reina Deus em Jacó até os confins da terra. Ao anoitecer, uivam como cães à volta da cidade, vagueiam à procura de comida, e se não se fartam, então rosnam. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia, pois tu me tens sido um alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é o meu alto refúgio e o Deus da minha misericórdia. Salmo 60, oração em tempos de guerra. Ó Deus, tu nos rejeitastes e nos dispersastes, tem estado indignado. Ó, restabelece-nos, abalastes a terra, fendestes-as,
repara-lhes as brechas, pois ela ameaça ruir. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. Deste um estandarte aos que te temem para fugirem de diante do teu arco, para que os teus amados sejam livres. Salva com a tua destra e responde-nos. Falou Deus na sua santidade. Exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa da minha cabeça, Judá é o meu cetro, Moabe, porém, é a minha bacia de lavar. Sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. Quem conduzirá a cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Não nos rejeitastes, ó Deus? Tu não saías, ó Deus, com os nossos exércitos? Presta-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. Em Deus faremos proeza, porque Ele mesmo calça aos pés os nossos adversários. Calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61, oração pelo rei. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. Desde os confins da terra clamo por ti no abatimento do meu coração. Leva-me para a rocha, que é alta demais para mim, pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. Assista eu no teu tabernáculo para sempre, no esconderijo das tuas asas eu me abrigo, pois ouvistes, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. Dias sobre dias acrescentas ao rei. Duram os seus anos, gerações após gerações. Permaneça para sempre diante de Deus. Concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. Assim salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir dia após dia os meus votos. Salmo 62, exortação à confiança. Somente em Deus, ó minha alma, espera, silenciosa, dele vem a minha salvação. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, e o meu alto refúgio. Não serei muito abalado. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós para o derribardes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória. Estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. Confiarei nele, ó povo. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo, derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidades de fina estirpe, pesado em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos glorieis na rapina. Se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nela o coração. Uma vez falou Deus e 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus e a ti, Senhor, pertence a graça, pois a cada um retribui segundo as suas obras. Salmo 63, buscando a Deus. Ó Deus, tu és o meu Deus forte, eu te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de ti, o meu corpo te almeja como terra árida, exausta e sem água. Assim eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória, porque a tua graça é melhor do que a vida e os meus lábios te louvam. Assim cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, e em teu nome levanto as mãos. Como de banho e de gordura, farta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios a minha boca te louva. No meu leito, quando de ti me recordo, e em ti medito durante a vigília da noite, porque tu me tens sido auxílio, à sombra das suas asas eu canto jubiloso, a minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara, porém os que me procuram a vida para destruir, abismar-se-ão nas profundezas da terra, serão entregues ao poder da espada e virão a ser pastos dos chacais. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapa a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, proteção contra o inimigo. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva-me a vida no terror do inimigo, esconde-me das conspirações dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade, os que afiam a língua como espada e apontam, quais as flechas, palavras amargas, para as ocultas atingirem o íntegro, contra ele disparam repetidamente e não temem, temam no mau propósito,
temam no mau propósito, falam secretamente, armam cilada, dizem quem nos verá, projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, e é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. Mas Deus desfere contra eles uma seta de súbito e se acharão feridos. Desartes serão levados a tropeçar. A própria língua se voltará contra eles. Todos os que vêm meneiam a cabeça. E todos os homens temerão e anunciarão as obras de Deus e entenderão o que Ele faz. O justo se alegra no Senhor e nele confia. Os de reto coração todos se gloriam. Salmo 65, ações de graça pelas bênçãos da seara. A ti, ó Deus, confiança e louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que escutas as orações, e a ti virão todos os homens por causa das suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu não-las perdoas. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproxima de ti, para que assista nos teus átrios. Ficaremos satisfeitos com a bondade da tua casa, ó, o teu santo templo. Com tremendos feitos nos respondes em tua justiça, ó Deus Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos, que por tua forças consolidas os montes, cingindo de poder, que aplacas o rugir dos mares e o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. Os que habitam nos confins da terra temem os sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. Tu visitas as terras e regas, tu as enriqueces copiosamente. Os ribeiros de Deus são abundantes de águas. Preparas o cereal, porque para isso a dispõe, regando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as leivas. Tu amoleces com chuvisco e lhe abençoas a produção. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas pegadas destilam fartura. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem os outeiros. Os campos cobrem-se de rebanhos, os vales vestem-se de espigas, e exultam e de alegria cantam. Salmos 66, oferta de gratidão. Clamai a Deus toda a terra, salmodiai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, que tremendos são os teus feitos, pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele em seu poder governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor, o que preservas com vida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés. Pois tu, ó Deus, nos provastes, acrisolaste-nos como se acrisola a prata. Tu nos deixastes cair na armadilha, oprimiste as nossas costas, fizestes que os homens cavalgassem pela nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, porém afinal nos trouxestes para um lugar espaçoso. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que proferirem os meus lábios, e que no dia da angústia prometeu a minha boca. Oferecer-te-ei holocausto de vítimas cevadas, como aroma de carneiro molarei novilhos com cabritos. Vinde, ouvi todos vós que temei a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma. A ele clamei com uma boca, com uma língua exaltei. Se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. Entretanto, Deus me tem ouvido e tem me atendido à voz da oração. Bendito seja Deus, que não me rejeita a oração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67. As nações rendem graça. Seja Deus gracioso para conosco e nos abençoe e faça resplender sobre nós o rosto, para que conheçam na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te, ó Deus, louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guia na terra as nações. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. Abençoe-nos, Deus, e todos os confins da terra o temerão.
Salmo 68, a vitória de Deus sobre os inimigos. Levanta-se Deus, dispersa os seus inimigos. De sua presença fogem os que o aborrecem. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas. Como se derrete a cera ante o fogo, assim a presença de Deus perecem os inimigos. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. Pai dos órfãos e juiz das viúvas, é Deus em sua santa morada. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade. Só os rebeldes habitam em terra estéril. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto, tremeu a terra, também os céus gotejam a presença de Deus. O próprio Sinai se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. Copiosa chuva derramastes, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta. Tu restabelecestes, ali habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para aos necessitados. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. Rei de exércitos fogem, e fogem a dona da casa, a dona de casa reparte os despojos. Porque repousai entre as cercas dos apriscos, as asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho do flavo do ouro. Quando Todo-Poderoso ele dispersa os reis, cai neve sobre o monte Salmão. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. Por que olhais com invejas, ó montes elevados, ó monte que Deus escolheu para a sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles está o Senhor. O Sinai tornou-se em santuário. Subiste às alturas, levastes cativo o cativeiro, recebestes homens por dádivas, até mesmo os rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. Bendito seja o Senhor, que dia a dia leva nosso fardo. Deus é a nossa salvação. O nosso Deus é o nosso libertador. Com Deus o Senhor está ao escaparmos da morte. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo crânio dos que andam nos seus próprios delitos. Disse o Senhor de Bazã: os farei voltar, falo-ei tornar das profundezas do mar, para que banhes o pé em sangue e a língua dos teus cães tenham o quinhão dos seus inimigos. Viu-se, ó Deus, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumento de cordas em meio às donzelas como adufes. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe real. Ali está o mais novo, Benjamim, que os procede os príncipes de Judá, consectos os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. Reúne, ó Deus, a tua força divina que usastes a nosso favor, oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. Reprimi a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touro e dos povos com novilho. Calcai aos pés os que cobiçam barras de prata, dispersa os povos que se comprazem na guerra. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor, aquele que em cima os céus dos céus da antiguidade. Eis que ele faz ouvir a sua voz, a voz poderosa. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel e a sua fortaleza nos espaços siderais. Ó Deus, tu és tremendo nos teus santuários. Ó Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Bendito seja Deus. Salmo 69, o lamento do Messias. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. Estou atolado em profundo lamaçal que não dá pé. Estou nas profundezas das águas e as correntes me submergem. Estou cansado de clamar, secou-se minha garganta. Os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. São mais os cabelos da minha
São mais que os cabelos da minha cabeça, os que sem razão me odeiam. São poderosos os meus destruidores, os que com falsos motivos são meus inimigos. Por isso tenho de restituir o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel, pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame. Tornei-me estranho aos meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe, pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajavam caem sobre mim. Chorei, em jejum está a minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. Pus um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles. Tagarelam sobre mim os que à porta se assentam, e sou motivo para cantigas dos beberrões. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti em tempo favorável a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. Livra-me do tremendal, para que não me afunde. Seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. Não me arraste as correntes das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça. Volta-te para mim, segundo as riquezas das tuas misericórdias. Não escondas o rosto aos teus servos, pois estou atribulado. Responde-me depressa. Aproxima-te da minha alma e redime. Resgata-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame. Todos os meus adversários estão à tua vista. O opróbrio partiu-me o coração e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores e não os achei. Por alimento me deram fel, e na minha sede me deram beber vinagre. Sua mesa torne-se-lhe diante deles em laço, e prosperidade em armadilha. Obscureçam-se-lhe os olhos para que não vejam, e faz que sempre lhes vacile o dorso. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o odor da tua ira os alcance. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem a quem tu feristes, e acrescentam dores àquele a quem golpeastes. Soma-lhes a iniquidade, e não gozem da tua absolvição. Sejam riscados do livro dos vivos, não tenham registros com os justos. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, ponha-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graça. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que o boi ou o novilho com chifres e unhas. Vejam isso os aflitos e se alegrem. Quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva, porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. Louvem-nos os céus e a terra, os mares e tudo quanto nele se move, porque Deus salvará a Sião, edificará as cidades de Judá, e ali habitarão, e hão de possuí-la. Também a descendência dos seus servos herdará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, petição por auxílio divino. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-me pressa, ó Senhor, em socorrer-me. Sejam envergonhados e cobertos de vexames que me demandam a vida. Tornem atrás e cubram-se de ignomia os que se comprazem no meu mal. Retrocedam por causa da sua ignomia os que dizem bem feito, bem feito. Folguem a ti e se rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre: Deus seja magnificado. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71. Súplicas de um ancião. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. Livra-me por tua justiça e resgata-me. Inclina-me os ouvidos e salva-me. Sê tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha. Ordenastes que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, Deus, das mãos dos ímpios, das garras dos homens injustos e cruel,
pois Tu és a minha esperança. O Senhor Deus é a minha confiança desde a minha mocidade. Em Ti me tenho apoiado desde o meu nascimento. Do ventre materno Tu me tirastes. Tu és motivo para os meus louvores constantemente. Para muitos sou como um portento, mas Tu és o meu forte refúgio. Os meus lábios estarão cheios do Teu louvor e da Tua glória continuamente. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças. Não me desampares, pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me espreitam a alma consultam reunidos, dizendo: Deus o desamparou, persegui-o, prendei-o, pois não há quem o livre. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários da minha alma. Cubram-se de opróbrio e de vexames que procuram o mal contra mim. Quanto a mim, esperarei sempre, te louvarei mais e mais. A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação. Ainda que eu não saiba o seu número, sinto-me na força do Senhor Deus e rememoro a tua justiça, a tua somente. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice e as cãs, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às vindouras o teu poder. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até os céus. Grandes coisas tem feito, ó Deus. Quem é semelhante a ti? Tu me tens feito ver muitas angústias e males. Me restaurarás ainda a vida e de novo me tirará dos abismos da terra. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. Eu também te louvo com lira celebro a tua verdade, ó Deus meu. Cantar-te-ei salmos na harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu te salmodiar. Também exultará a minha alma que remiste. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram mal contra mim. Salmo 72. O Rei justo e o seu reinado eterno. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça ao filho do rei. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos com equidade. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas trarão com justiça. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague o opressor. Ele permanecerá enquanto existir sol e enquanto durar a lua através das gerações. Sejam ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiro que regam a terra. Floresça em seus dias o justo e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. Domine ele de mar a mar, desde o rio até os confins da terra. Curvem-se diante deles os habitantes do deserto e os seus inimigos lambam pó. Paguem-se-lhe tributos aos reis de Tarsis e das ilhas os reis de Sabá e de Sabá lhe ofereçam presentes. Todos os reis se prostrarem perante ele, todas as nações o sirvam, porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma dos indigentes. Redime a sua alma da opressão e da violência. E precioso lhe é o sangue deles. Viverá e se lhe dará de ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e bendirão todos os dias. Haja na terra abundância de cereais, que o ondulem até o cimo dos montes. Seja a sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como erva da terra. Subsista para sempre o seu nome, e prospere enquanto resplandecer o sol. Nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se encham toda a terra. Amém, amém. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmos 73. O problema da prosperidade dos maus.
Como efeito, Deus é bom para com Israel e para com os de coração limpo. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés. Pouco faltou para que se desviassem os meus passos, pois eu invejava os arrogantes ao ver a prosperidade dos perversos. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e nédio. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. Daí a soberba que os cinge como um colar, e a violência que os envolve como um manto. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam em fantasias, montejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez, contra os céus desandam a boca e a sua língua percorre a terra. Por isso o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. E diz: como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? Eis que são estes os ímpios, e sempre tranquilos aumentam as suas riquezas. Com efeito, inutilmente conservei puro meu coração e lavei as mãos na inocência, pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. Se eu pensar em falar tais palavras, já aí teria traído a geração de teus filhos. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada a tarefa para mim, até que eu entrei no santuário de Deus e atinei com o fim deles. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição, como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror, como ao sonho quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezará a imagem deles. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram, eu estava embrutecido e ignorante. Era comum e irracional a tua presença. Todavia estou sempre contigo. Tu me seguras pela minha mão direita. Tu me guias com o teu bom conselho e depois me recebe na glória. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. Os que se afastam de ti, eis que perecem, tu os destrói, todos os que são fiéis para contigo. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor ponho o meu refúgio para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74. Lamento por causa da profanação. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da congregação que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, na qual tens habitado. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas. Tudo quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. Parecem-se com os que brandem machado no espesso da floresta. E agora todos esses lavrores de entalhes quebram também com machado e martelo. Deitam fogo ao teu santuário, profanam, arrasando até o chão morada do teu nome. Disseram no seu coração: acabamos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profetas, nem entre nós quem saiba até quando. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? Por que retirais a mão, sim, a tua destra, e a conservas no teu seio? Ora, Deus, meu Rei. E desde a antiguidade ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. Tu com teu poder dividistes o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos. Tu espedaçastes as cabeças do crocodilo e o deste por alimento às alimárias do deserto. Tu abriste fontes e ribeiros, secastes rios caudalosos. Teu é o dia, tua também a noite, a luz e o sol, tu os formastes. Fixastes nos confins da terra, verão e inverno, tu os fizestes. Lembra-te disto. O inimigo tem ultrajado ao Senhor, e um povo insensato tem blasfemado o teu nome. Não entregues à rapina a vida da tua rola, nem te esqueças perpetuamente da vida dos teus aflitos. Considera a tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra
estão cheios de moradas de violência. Não fique envergonhado o oprimido. Louvem o teu nome, o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te de como o ímpio te afronta todos os dias. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre acrescente tumulto dos teus adversários. Do sempre crescente tumultos dos seus adversários. Salmo 75. Deus é juiz. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos e invocamos, ó Deus, o teu nome e declaramos as tuas maravilhas, pois dissestes, hei de aproveitar o tempo determinado, hei de julgar retamente. Vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as minhas colunas. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força, não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha, porque não é do oriente, não é do ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. Deus é o juiz, a uma abate, a outra exalta, porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sorvem-no até as escórias, todos os ímpios da terra. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. Abaterei as forças dos ímpios, mas as forças dos justos será exaltada. Salmo 76, a majestade e o poder de Deus. Conhecido é Deus em Judá, grande o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo e em Sião a sua morada. Ali despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. Tu és ilustres e mais glorioso do que os montes eternos. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisam carros e cavalos. Tu sim, tu és terrível. Se te iras, quem pode subsistir à tua vista? Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou, ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra, pois até a ira humana não há de louvar-te, e do resíduo das iras te cinges. Fazes votos, pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presente todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremendo os reis da terra. Salmo 77, as grandes obras e a misericórdia de Deus. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz para que atenda. No dia da minha angústia procuro o Senhor, ergue-se as minhas mãos durante a noite e não se cansam, e a minha alma se recusa a consolar-se. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito e me desfalece o espírito. Não me deixes pregar os olhos, tão perturbado estou que não posso falar. Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos de passados tempos. De noite indago no meu íntimo e o meu espírito perscruta. Rejeita o Senhor para sempre. Acaso não torna a ser propício? Cessou perpetuamente a tua graça? Caducou a sua promessa para todas as gerações? Esqueceu-se Deus de ser benigno? Ou na sua ira terá ele reprimido as suas misericórdias? Então disse eu, isto é a minha aflição, mudou-se a destra do Altíssimo. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das suas maravilhas da antiguidade. Considero também as tuas obras e cogito dos teus prodígios. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como nosso Deus? Tu és o Deus que opera as maravilhas entre os povos e tem feito notório o seu poder. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. Viram-te as águas, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água. Houve trovões dos espaços, também as suas setas cruzaram de uma parte para outra. O ribombar do teu trovão ecoou nas redondezas, os relâmpagos alumiam o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi teu caminho, as tuas veredas pelas grandes águas, e não se descobrem os teus vestígios. O teu povo, tu os conduzistes. O teu povo, tu os conduzistes como rebanho pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmo 78.
a providência divina. Escuta, povo meu, a minha lei, prestai ouvidos à minha palavra, às palavras da minha boca. Abrirei os lábios em parábolas e publicarei enigmas nos tempos antigos. O que ouvimos e aprendemos e o que nos contaram os nossos pais, não encobriremos a seus filhos. Contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor e o seu poder e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e instituiu uma lei em Israel e ordenou aos nossos pais que os transmitisses aos seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer, se levantassem e por sua vez os referisse aos seus descendentes, para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas observassem os mandamentos. E não fossem como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, embora armados de arco, bateram em retirada no dia do combate, não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei, esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoar. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique, guiou-os de dia como uma nuvem, durante a noite como um clarão de fogo. No deserto fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar águas como rios, mas ainda assim prosseguiram em pecar contra ele, se rebelaram no deserto contra o Altíssimo, tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fossem gostosos, falaram contra Deus, dizendo: pode acaso Deus preparar-nos mesa no deserto? Com efeito feriu ele a rocha, e dela manaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também, ou fornecer carne para o seu povo? Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se o fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel, porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Nada obstante, ordenou as alturas e abriu as portas dos céus, fez chover maná sobre eles para alimentá-los, e lhe deu cereal do céu. Comeu cada qual o pão dos anjos, e enviou-lhes ele comida a fartar. Fez soprar no céu o vento do oriente, e pelo seu poder conduziu o vento sul. Também fez chover sobre eles carne como poeira, e voláteis como areia dos mares. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor das suas tendas. Então começaram a levantar. Então comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. Porém não reprimistes o apetite, e tinham ainda na boca o alimento, quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. Por isso ele fez com que os seus dias se dissipassem no sopro, e os seus anos em súbito terror. Quando os fazia morrer, então buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo seu Redentor. Lisonjeavam-no, porém, na boca, e com a língua lhe mentiam, porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes, desvia a sua ira e não dá largas a todas a sua indignação. Lembra-se de que eles são carne e vento que passa e já não volta. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram, tornaram a tentar a Deus, agravaram o Santo de Israel. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário, de como no Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios no campo de Zoan, e converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. Enviou contra eles enxames de mosca que os devorassem, e rãs que os destruíssem. Entregou as larvas às suas colheitas, e os gafanhotos o fruto do seu trabalho. Com chuvas de pedra lhe destruiu as vinhas e os seus sicômoros como geada. Entregou a saraiva o gado deles, e aos raios o seu rebanho. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade. Legião de anjos portadores de males. Deus livre o curso da sua ira. Não poupou da morte a alma deles.
Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. Feriu todos os primogênitos do Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. Fez sair o seu povo como ovelhas e guiou-os pelo deserto como rebanho. Dirigiu-os como segurança e não temeram, ao passo que o mar submergiu os seus inimigos. Levou-os até a sua terra santa, até ao monte que a sua destra adquiriu. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e nas suas tendas fez habitar as tribos de Israel. Ainda assim tentaram o Deus Altíssimo e a ele resistiram, e não lhe guardaram os testemunhos. Tornaram atrás e se portaram aleivosamente, como seus pais. Desviaram-se como um arco enganoso, pois o provocaram com seus altos e o incitaram a zelos com as suas imagens de escultura. Deus ouviu isso e se indignou, e sobremodo se aborreceu de Israel. Por isso abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda da sua morada entre os homens, e passou a arca da sua força ao cativeiro e a sua glória à mão do adversário. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações. Então o Senhor despertou como de um sono, como de um valente que grita, excitado pelo vinho. Fez recuar a golpes os seus adversários e lhes combinou perpétuo desprezo. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. Escolheu antes a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava, e constituiu seu santuário durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre. Também escolheu a Davi o seu servo e o tomou dos seus redis das ovelhas. Tirou-os do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, e os dirigiu com mãos precavidas. Salmos 79. O povo pede castigo contra os inimigos. Ó Deus, as nações invalidaram a sua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruína. Deram os cadáveres dos teus servos por cibo às aves do céu, e a carne dos teus santos às feras da terra. Derramaram como água o sangue deles e ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, e o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo? Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, porque eles devoram a Jacó e lhe assolam as moradas. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais. Apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatido. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória de teu nome. Livra-nos e perdoa-nos os pecados por amor de teu nome. Porque diriam as nações: onde está o seu Deus? Seja a nossa vista manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder. Preserva os sentenciados à morte. Retribui-lhes, Senhor, aos nossos vizinhos 7 vezes tanto ao pobre com que te vituperam. Quanto a nós, o teu povo, e ovelhas o teu pasto, para sempre te daremos graça, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, pedindo restaurações. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que nos conduzes a José como rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins. Mostra o teu esplendor perante Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando estará indignado contra a oração do teu povo? Dá-lhes de comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto. Constituí-nos em contenda para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos.
Trouxeste uma videira do Egito, expulsastes as nações e a plantastes. Dispuseste-lhes o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Como a sombra dela, os montes se cobriram, e com seus sarmentos os cedros de Deus. Estendeu ela a sua ramagem até o mar, e os seus rebentos até os rios. Porque lhes derribastes as cercas, de sorte que a vindimam todos os que passam pelo caminho, o javali da selva a devasta, e nela se repastam os animais que pulam no campo. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu e vê e visita esta vinha, protege o que a tua mão direita plantou, o sarmento que para ti fortalecestes, está queimada, está decepada, pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto, seja a tua mão sobre o teu povo. Seja a tua mão sobre o povo da tua destra, sobre os filhos do homem que fortalecestes para ti, e assim não nos apartaremos de ti. Vivifica-nos, invocaremos o teu nome. Restaura-nos, ó Senhor Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Salmo 81. Exortação a louvor e obediência. Cantai de júbilo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó, salmodiai e fazei soar tamboril, a suave harpa com saltério, tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. Ele o ordenou como lei a José ao sair contra a terra do Egito. Ouço uma linguagem que eu não conhecia. Livrei os seus ombros do peso e as suas mãos foram livres dos cestos. Clamaste na angústia e te livrei. Do recôndito do trovão e te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasse, não haja no meio de ti Deus alheio, nem prostre ante os deuses estranhos. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te a encherei. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. Assim deixei-o andar na teimosia do seu coração. Siga os seus próprios conselhos. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos, eu de pronto lhe abateria o inimigo e deitaria mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmo 82. Increpada as injustiças e as parcialidades dos juízes. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses estabelece o seu julgamento. Até quando julgareis injustamente e tomareis partidos pela causa dos ímpios? Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei retamente para com o aflito e desamparado, socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrereis, e como qualquer dos príncipes haveis de sucumbir. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a ti compete a herança de todas as nações. Salmos 83. Julgamento de Deus contra as nações inimigas. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. Dizem, vinde, risquemos-nos de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel, pois tramam concordemente e firmam aliança contra ti. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon, Ameleque, a Filístia, como os habitantes de Tiro. Também a Síria se alia com eles e se constitui em braço forte aos filhos de Ló. Fazem-lhe como fizeste a Midian, como a Cícera, como a Jabina, ribeira de Quizon, os quais pereceram em Endor e tornaram-se adubo para a terra. Sejam os teus nobres como Oreb e como Zeeb, e os seus príncipes como Zeba e como Zalmuna, que disseram, apoderemos-nos das habitações de Deus. Deus meu, faze-os como folhas impelidas por um remoinho, como a palha ao léu do vento, como fogo devora um bosque, a chama
abrasa os montes. Assim persegue-os com a tua tempestade, amedronta-os com teu vendaval, enche-lhes o rosto de ignomia, para que busquem o teu nome, Senhor. Sejam envergonhados e confundidos perpetuamente, perturbem-se e pereçam, e reconhecerão que só tu, cujo nome é altíssimo sobre toda a terra. Salmos 84, saudades do templo. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si, onde acolhe os seus filhotes. Eu, os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados que habitam em sua casa, louvam-te perpetualmente. Eu vou até o 100, crianças. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração se encontram os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale árido, faz dele um manancial. De bênção cobriste as primeiras chuvas, vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. Senhor Deus dos exércitos, escuta minha oração, presta ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto dos teus ungidos, pois um dia nos teus átrios vale mais que 1000. Prefiro estar à porta da casa do meu Deus a permanecer nas tendas da perversidade, porque o Senhor Deus é sol e escudo, o Senhor dá graça e glória, nenhum bem sonega aos que andam retamente. Ó Senhor dos exércitos, feliz o homem que em ti confia. Salmo 85. Pede-se o perdão de Deus. Favoreceste, Senhor, a tua terra, restauraste a prosperidade de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo, encobriste os teus pecados todos. A tua indignação reprimiste a toda do furor da tua ira e te desviastes. Estabelece-nos, ó Deus, da nossa salvação, e retira de sobre nós a tua ira. Estarás para sempre irado contra nós? Prolongarás a tua ira por todas as gerações? Porventura não tornarás a vivificar-nos, para que em ti se regozije o teu povo? Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, pois falará de paz ao seu povo e aos seus santos, e jamais caiam em insensatez. Próximo está a sua salvação dos que temem, para que a glória os assista em nossa terra. Encontraram-se a graça e a verdade, a justiça e a paz se beijaram. Da terra brota a verdade, do céu a justiça baixa o olhar. Também o Senhor dará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. A justiça irá diante dele, cujas pegadas ela transforma em caminhos. Salmo 86, súplica e confiança. Inclina, Senhor, os ouvidos e responde-me, pois estou aflito e necessitado. Preserva a minha alma, pois eu sou piedoso. Tu, ó Deus meu, salva o teu servo que em ti confia. Compadece de mim, ó Senhor, pois a ti clamo de contínuo. Alegra a alma do teu servo, porque a ti, Senhor, eleva a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e compassivo, abundante em benignidade para com todos os que te invocam. Escuta, Senhor, a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamo a ti, porque me respondes. Não há entre os deuses semelhante a ti, Senhor. Nada existe que se compare às tuas obras. As nações que fizestes virão e prostrar-se-ão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome, pois tu és grande e operas maravilhas. Só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho e andarei na tua verdade. Dispõe-me o coração para só temer o teu nome. Dar-te-ei graça, Senhor, Deus meu, de todo o coração. Glorificarei para sempre o teu nome, pois grande é a tua misericórdia para comigo, e me livraste a alma do mais profundo poder da morte. Ó Deus, o soberbo se tem levantado contra mim, e um bando de violentos atenta contra a minha vida. Eles não te consideram. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e cheio de graça, paciente e grande em misericórdia e verdade. Volta-te para mim e compadece-te de mim. Concede a tua força ao teu servo e salva o filho da tua serva. Mostra-me o sinal do teu favor, para que o vejam e se envergonhem os que me aborrecem. Pois tu, Senhor, me ajudas e me consolas. Salmo 87. Jerusalém, amada de Deus.
Fundada por ele sobre os montes santos, o Senhor ama as portas de Sião mais do que as habitações de todas de Jacó. Gloriosas coisas se tem dito de ti, cidade de Deus. Dentre os que me conhecem, farei menção de Raabe e da Babilônia. Eis aí a Filístia e Tiro com a Etiópia, lá nasceram. E com respeito a Sião se dirá, este e aquele nasceram nela, e o próprio Altíssimo a estabelecerá. O Senhor, ao registrar os povos, dirá, este nasceu lá. Todos os cantores, saltando de júbilo, entoarão, todas as minhas fontes estão em ti. Salmo 88, lamentação de um atribulado. Ó Senhor Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. Chegue a tua presença a minha oração, incline os ouvidos ao meu clamor, pois a minha alma está farta de males e a minha vida já se abeira da morte. Sou contado como os que baixam a cova, sou como um homem sem força, atirado entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos que já não te lembras, são desamparados de tuas mãos. Puseste-me na mais profunda cova, nos lugares tenebrosos, nos abismos. Sobre mim pesas a sua ira, tu me abates com todas as tuas ondas. Apartaste de mim os teus conhecidos e me fizestes objeto de abominação para com eles. Estou preso e não vejo como sair. Os meus olhos desfalecem de aflição dia após dia. Venho clamando a ti, Senhor, e te levanto as minhas mãos. Mostrarás tu prodígios aos mortos, ou os finados se levantarão para te louvar? Será referida a tua bondade na sepultura, a tua fidelidade nos abismos? Acaso nas trevas se manifestam as tuas maravilhas e a tua justiça na terra do esquecimento? Mas eu, Senhor, clamo a ti por socorro, e a antemanhã já se antecipa diante da minha oração, porque rejeitas, Senhor, a minha alma e ocultas de mim o teu rosto. Ando aflito e prestes a expirar, desde o moço, sobre o peso dos teus terrores, estou desorientado. Por sobre mim passam as tuas iras e os teus terrores deram cabo de mim. Eles me rodeiam como água de contínuo, a um tempo me circundam. Para longe de mim afastastes o amigo e companheiro, e os meus conhecidos são trevas. Salmo 89, promessas do rei messiânico a Davi. Promessas do reino messiânico a Davi. Cantarei para sempre as tuas misericórdias, ó Senhor. Os meus lábios proclamarão a todas as gerações a tua fidelidade, pois dissesse eu, a benignidade está fundada para sempre, e a tua fidelidade tu as confirmarás nos teus céus, dizendo, fiz aliança com meu escolhido e jurei a Deus, e jurei a Davi, meu servo, para sempre estabelecerei a tua posteridade, firmarei o teu trono de geração em geração. Celebra os céus a tua maravilha, ó Senhor, e nas assembleias dos santos a tua fidelidade, pois quem nos céus é comparável ao Senhor, entre os seres celestiais, quem é semelhante ao Senhor? Deus é sobremodo tremendo na assembleia dos santos e temível sobre todos os que o rodeiam. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu é, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti. Dominas a fúria do mar, quando as suas ondas se levantam, tu as amainas. Calçastes a Raabe como um ferido de morte, com o teu poderoso braço dispersaste os teus inimigos. Teus são os céus, tu a terra, o mundo e sua plenitude, tu os fundastes. O norte e o sul criastes, Tabor e Hermon exultam em teu nome. O teu braço é armado de poder, forte é a tua mão e elevada a tua destra. Justiça e direito são o fundamento do teu trono. Graça e verdade te precedem. Bem-aventurado o povo que conhece as vivas de júbilos, que anda, ó Senhor, na luz da tua presença. Em teu nome de contínuo se alegra e na tua justiça se exalta, porque tu és a glória da tua força. No teu favor avulta o nosso poder, pois o Senhor pertence ao nosso escudo e ao Santo de Israel, nosso rei. Outrora falaste em visão aos teus santos e disseste, a um herói concedi poder de socorrer, do meio do povo exaltei o meu escolhido. Encontrei Davi, meu servo, com o meu santo óleo ungido. A minha mão será firme com ele, e o meu braço fortalecerá. O inimigo jamais o surpreenderá, nem há de afligir o filho da perversidade. Esmagarei diante dele o adversário, e ferirei os que o odeiam.
a minha fidelidade e a minha bondade o hão de acompanhar, e em meu nome crescerá o seu poder. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita sobre os rios. Ele me invocará, dizendo: Tu és o meu Pai, meu Deus, a rocha da minha salvação. Falo-ei por isso, meu primogênito, mais elevado entre os reis da terra. Conservar-lhe-ei para sempre a minha graça, e firme com ele a minha aliança. Farei durar para sempre a sua descendência e o seu trono com os dias do céu. Se os seus filhos desprezarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se violarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então punirei com vara as suas transgressões e com açoites as suas iniquidades, mas jamais retirarei dele a minha bondade, nem desmentirei a minha fidelidade. Não violarei a minha aliança, nem modificarei o que os meus lábios proferiram. Uma vez jurei por minha santidade, e serei eu falso a Davi. A sua posteridade durará para sempre, o seu trono como o sol perante mim. Ele será estabelecido para sempre como a lua, e fiel como o testemunho do espaço. Tu, porém, o repudiaste e o rejeitaste, e te indignaste com teu ungido. Aborrecestes a aliança com teu servo, profanaste-lhes a coroa, arrojando para a terra. Arrasastes os seus muros, todos reduzistes à ruína as suas fortificações, despojando todos os que passam pelo caminho, e os vizinhos pelo caminho. Ai, saiu do meu salmo. Um pouquinho. Só um pouco. A gente travou meu celular e à noite eu não vejo direitinho na Bíblia. Vamos mudar por aqui. Eu estava no 90? Não, estava no 89. Só um pouquinho, me perdi, mas já vou me achar aqui. Salmo 89, verso 21. A minha mão será firme com ele, o meu braço o fortalecerá. O inimigo jamais o surpreenderá, nem o há de afligir o filho da perversidade. Esmagarei diante dele o seu adversário e ferirei os que o odeiam. A minha fidelidade e a minha bondade hão de acompanhar, e o meu nome crescerá o seu poder. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita sobre os rios. Ele me invocará, dizendo: Tu és o meu Pai, o meu Deus, a minha rocha e a minha salvação. Falo-ei por isso, meu primogênito, o mais elevado entre os reis da terra. Conservar-me-ei para sempre a minha graça, e firme com ele a minha aliança. Farei durar para sempre a sua descendência e o meu trono como os dias do céu. Se os seus filhos desprezarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se violarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então punirei com vara as suas transgressões e com açoites as suas iniquidades. Jamais retirarei dele a minha bondade, nem desmentirei a minha fidelidade. Não violarei a minha aliança, nem modificarei o que os meus lábios proferiram. Uma vez jurei por minha santidade, serei o falso a Davi. A sua posteridade durará para sempre, o seu trono como o sol perante mim. Ele será estabelecido sempre como lua, e fiel como testemunho do espaço. Tu, porém, o repudiastes e rejeitastes, e te indignaste contra o teu ungido. Aborrecestes a aliança com o teu servo, profanaste-lhes a coroa, arrojando para a terra. Arrastastes os seus muros todos, reduzistes à ruína as suas fortificações, despojaram todos os que passavam pelo caminho, os vizinhos o escarneciam. Exaltaste a destra dos seus adversários e deste regozijos a todos os seus inimigos. Também virastes a fio da espada e não a sustentastes na batalha. Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o teu trono. Abreviastes os dias da tua mocidade e cobriste de ignomia. Até quando, Senhor, esconder-te-ás para sempre? Arderá a tua ira como fogo. Lembra-te de como é breve a minha existência, pois criarias em vão todos os filhos dos homens. Que homens há que viva, que homem
há que viva e não veja a morte, ou que livre a sua alma das garras do sepulcro, que é feito, Senhor, das tuas benignidades e de outrora, jurada a Davi por tua fidelidade. Lembra-te, Senhor, do pobre dos teus servos e de como trago no peito as injúrias de muitos povos, com que o Senhor, os teus inimigos têm vilipendiado, sim, vilipendiado os passos do teu ungido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Salmo 90, a eternidade de Deus e a transitoriedade do homem. Senhor, tu tens sido nosso refúgio de geração em geração, antes que os montes nascessem e se formassem. A terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduzes o homem ao pó e dizes: tornai filho dos homens, pois 1000 anos aos teus olhos são como o dia de ontem que se foi, como a vigília da noite. Tu os arrastas na torrente, são como um sono, como relva que floresce de madrugada viceja, floresce à tarde murcha e seca, pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor conturbado. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, e sobre a luz do teu rosto os nossos pecados ocultos. Pois todos os nossos dias se passam na tua ira. Acabam-se os nossos anos como um breve pensamento. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos, ou em havendo vigor a 80. Neste caso, o melhor deles, canseiro e enfado, porque tudo passa rapidamente e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira e a tua cólera, segundo o temor que te é devido, ensina-nos a contar os nossos dias para que alcancemos coração sábio. Volta-te, Senhor, até quando? Tem compaixão dos teus servos, sacia-nos de manhã com a tua benignidade, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos por tantos dias quanto nos tem afligido, por tantos anos quanto suportamos a adversidade. Os teus servos apareçam as tuas obras e os teus filhos a tua glória. Seja sobre nós a graça do Senhor nosso Deus, confirma sobre nós as obras das nossas mãos. Sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmo 91. Sob a sombra do Altíssimo. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, meu Deus em que confio. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as tuas penas, e sobre as suas asas estará seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustará do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Cai o meu ao teu lado, 10 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio, fizeste do Altíssimo a tua morada, nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque aos teus anjos dará ordem a teu respeito para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calçarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor, eu livrarei, poluei a salvo, porque conhece o meu nome, ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia estarei com ele e livrá-lo-ei, e o glorificarei, saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 92, hino de gratidão a Deus. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao seu santo nome, ó Altíssimo. Anunciar de manhã a tua misericórdia e durante as noites a tua fidelidade, com instrumento de 10 cordas, com saltério e com solenidade da harpa. Pois me alegraste, Senhor, com os teus feitos. Exultarei nas obras das tuas mãos. Quão grandes, Senhor, são as tuas obras, os teus pensamentos, que profundos. O inepto não compreende, o estulto não percebe isto. Ainda que os ímpios brotam como a erva e florescem, todos os que praticam a iniquidade, nada obstante, serão destruídos para sempre. Tu, porém, Senhor, és o Altíssimo eternamente. Eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão, serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. Porém, tu exaltas o meu poder como do boi selvagem, derrama sobre mim óleo fresco. Os meus olhos veem com alegria os inimigos que me espreitam. E os meus ouvidos se satisfazem em ouvir dos malfeitores que contra mim se levantam. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano, plantado na casa do Senhor.
florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto, Ele é a minha rocha e nele não há injustiça. Salmos 93. O poder e a majestade de Deus. Reina o Senhor, revestiu-se de majestade, de poder se revestiu o Senhor e se cingiu, firmou o mundo que vacila. Desde a antiguidade está firme o teu trono. Tu és desde a eternidade. Levantam os rios, ó Senhor, levantam os rios o seu bramido, levantam os rios o seu fragor. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o bramido das grandes águas, do que os poderosos vagalhões do mar. Fidelíssimos são os teus testemunhos. A sua casa convém a santidade, Senhor, para todo o sempre. Salmo 94. Apelo para a justiça de Deus. Ó Senhor Deus das vinganças, ó Deus das vinganças, resplandece. Exalta-te, ó juiz da terra, dá pago aos soberbos. Até quando, Senhor, os perversos, até quando exultarão os perversos? Proferem impiedades e falam coisas duras, vangloriam-se os que praticam a iniquidade, esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança, matam a viúva e o estrangeiro, e aos órfãos assassinam, e dizem, o Senhor não vê. Nem disso faz caso Deus de Jacó. Atendei ao estúpido dentre o povo, e vós insensatos, quando sereis prudentes? O que fez o ouvido, acaso não ouvirá? E o que formou os olhos, será que não enxerga? Porventura quem repreende as nações não há de punir aquele que os homens dá conhecimento, não tem sabedoria? O Senhor conhece o pensamento dos homens, que são pensamentos vãos. Bem-aventurado o homem a quem, Senhor, tu repreendes, a quem ensinas a tua lei, para lhe dares descanso dos dias maus, até que abra a cova para o ímpio. Pois o Senhor não há de rejeitar o seu povo, nem desamparará a sua herança, mas o juízo se converterá em justiça, e segui-la-ão todos de coração reto. Quem se levantará a meu favor contra os perversos? Quem estará comigo contra os que praticam a iniquidade? Se não for o auxílio do Senhor, já minha alma estaria na região do silêncio. Mundos resvala-me o pé. A tua benignidade, Senhor, me sustém. Nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam as tuas consolações, me alegram a alma. Pode acaso associar-se contigo o trono da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto? Ajuntam-se contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. Mas o Senhor é o meu baluarte, o meu Deus, o rochedo em que me abrigo. Sobre eles fez recair a sua iniquidade, e pela malícia deles os próprios os destruirá. O Senhor nosso Deus os exterminará. Salmo 95, convite a louvar ao Senhor. Vinde, cantemos ao Senhor com júbilo, celebremos o rochedo da nossa salvação. Saiamos ao seu encontro com ações de graça. Vitoriemo-lo com salmos, porque o Senhor é o Deus supremo, o grande rei acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes lhe pertencem. Dele é o mar, pois ele o fez, obra das suas mãos, os continentes. Vinde, adoremos e prostremos-nos, ajoelhemos-nos diante do Senhor que nos criou. Ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto, e ovelhas da sua mão. Hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais o coração, como em Beribá, como no dia de Massa, no deserto, quando os vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, não obstante terem visto as minhas obras. Durante 40 anos estive desgostado como essa geração, e disse, é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos, por isso jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso. Salmo 96, tributo à glória e à majestade de Deus. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação dia após dia, anunciai entre as nações a sua glória e entre todos os povos as suas maravilhas,
porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais do que todos os deuses, porque todos os deuses dos povos não passam de ídolos, o Senhor, porém, fez os céus, glória e majestade estão diante dele, força e formosura no seu santuário. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força, tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus átrios, adorai ao Senhor na beleza da sua santidade, tremei diante dele todas as terras, dizei entre as nações, reina o Senhor, ele firmou o mundo para que não se abale, e julga os povos com equidade, alegre-se os céus e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude, folguem o campo e tudo o que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque, na presença do Senhor, porque vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos consoante a sua fidelidade. Salmos 97, majestade e o domínio de Deus. Reina o Senhor, regozijem-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas, nuvens e escuridão o rodeiam, justiça e juízo são a base do seu trono, adiante dele vai um fogo que lhe consomem os inimigos em redor, os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra os vê e estremecem, derrete-se como cera os montes na presença do Senhor de toda a terra, os céus anunciam a sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Sejam confundidos todos os que servem as imagens de escultura, os que se gloriam de ídolos, e prostrem-se diante dele todos os seus deuses. Sião ouve e se alegra, as filhas de Judá se regozijam, por causa da tua justiça, ó Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, tu és sobremodo elevado, acima de todos os deuses. Vós que amais o Senhor e detestai o mal, ele guarda a alma do seu santo e livra-os das mãos dos ímpios. A sua luz difunde-se para o justo, para a alegria e para os retos de coração. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, e dai louvores ao seu santo nome. Salmos 98. A justiça do Senhor. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas. A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. O Senhor fez notória a sua salvação e manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os confins da terra. Aclamai, regozijai-vos e cantai louvores. Cantai com harpa louvores ao Senhor, com harpa e voz de canto, com trombeta e ao som de buzinas. Exultai perante o Senhor, porque é rei. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e o que nele habita. Os que nele habitam. Os rios batam palmas e juntos cantem de júbilo os montes, na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra e julgará o mundo com justiça e os povos com equidade. Salmo 99. A santidade de Deus. Reina o Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins, abale-se a terra. O Senhor é grande em Sião e sobremodo elevado acima de todos os povos. Celebrem ele o seu nome, grande e tremendo, porque é santo. És rei poderoso que ama a justiça. Tu firmas a equidade, executas o juízo e a justiça em Jacó. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos ante os cabelos de seus pés, porque ele é santo. Moisés e Arão entre os seus sacerdotes e Samuel entre os que invocam o nome e clamam ao Senhor, e ele os ouvia. Falava-lhes na coluna de nuvem, eles guardavam seus mandamentos e a lei que lhes tinha dado. Tu lhes respondestes, ó Senhor nosso Deus, fostes para eles Deus perdoador, ainda que tomando vingança dos seus feitos. Exaltai o Senhor nosso Deus, prostrai-vos ante o seu santo monte, porque santo é o Senhor nosso Deus. Salmo 100, hino de ingresso no templo. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cânticos. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele quem nos fez, e dele somos. Somos o seu povo e o rebanho do seu pastoreio. Entrai por suas portas com ações de graça, e nos seus átrios com hino de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre, e de geração em geração
a sua fidelidade. Salmo 101, encerramos aqui essa leitura.